Olá, aqui é o Dr. José Eduardo Amorim, ortodontista, e nesse vídeo de hoje vou falar para você sobre o bruxismo, que é o ato de ranger, ou de esfregar, ou de apertar os dentes, causando uma série de consequências para a nossa saúde. O bruxismo pode causar desgaste do esmalte dos dentes, pode causar até fratura de dentes, pode causar desgastes e dores na articulação temporomandibular, pode causar dor de dente e dores de cabeça e também causar dores na região da face, do pescoço e dos ombros. As pessoas podem fazer o bruxismo à noite quando estão dormindo e também durante o dia. O bruxismo pode ter várias causas. Pode ser causado pelo estresse, pela ansiedade, por dentes mal posicionados ou tortos e requer um exame detalhado para o seu diagnóstico. O tratamento consiste em detectar as causas do bruxismo e tentar eliminá-las. Muitas vezes, os clientes chegam no consultório num estágio avançado de desgaste dos dentes, com fortes dores na face, na articulação temporomandibular e também dores nos dentes. Em muitos casos, de maneira muito rápida e pouco dispendiosa, nós podemos aliviar esses sintomas com a colocação de uma placa de bruxismo. Assim, da noite para o dia, o mais rápido possível para aliviar os sintomas que o cliente está sentindo. E depois de dar um alívio para o cliente, é necessário fazer um acompanhamento para minimizar esses sintomas e tratar as causas desses problemas. Em outros vídeos, teremos oportunidade de nos aprofundar mais nesse assunto do bruxismo. O objetivo de hoje era mesmo trazer essa dica de que se você apresentar algum desses sintomas, você deve procurar rapidamente um ortodontista em busca da solução para o problema. Foco nos seus objetivos e muitos sorrisos para você. Até o próximo vídeo.